That's entertainment. The plot can be hot, simply teeming with sex. A gay divorcee who is after her ex. It can be Oedipus Rex, where a chap kills his mother and causes a lot of bother. The clerk who is thrown out of work by the boss, who is thrown for a loss by his skirt, who is doing him dirt. The world is a stage is a world of entertainment. Muito obrigado. Boa noite, gente. Muito bem-vindos. Obrigado pela presença. Got a little rhythm, a rhythm, a rhythm that beats a path through my brain. So dark, persistent, the days and distant, when it'll drive me insane. Comes in the morning without any warning and hangs around me all day. I'll have to sneak up to it someday and speak up to it. I hope you listen when I say, fascinating rhythm, we got me on the go. Fascinating rhythm, I'm all a quiver. When I'm still making, the neighbors wanna know how I'm always shaking, just like a flivver. Each morning I get up with the sun to find a night no one has been done. I know that once it didn't matter, but now I'm doing wrong. When you start to better, I'm so unhappy. Want to take a day off, decide to run along somewhere far away off and make it snappy. Oh, how I long to be the man I used to be. Fascinating rhythm, oh, won't stop, pick it on me. Oh, how I long to be the man I used to be. Fascinating rhythm, fascinating rhythm, fascinating rhythm, oh, won't stop, pick it on me. Muito obrigado, boa noite a todos, obrigado. Que bom estar aqui mais uma vez nesse auditório do Instituto de Engenharia para homenagear mais um ícone da música, da dança, do cinema, o artista considerado a quinta maior estrela masculina do cinema clássico de Hollywood. Fred Astaire teve uma carreira que durou 76 anos, ele fez 10 musicais na Broadway, fez 33 filmes em Hollywood, 4 especiais de TV, fora, obviamente, os discos sensacionais, né? O Fred Astaire nasceu Frederick Austerlitz em 10 de maio de 1899, nos Estados Unidos, na cidade de Omaha, no Nebraska. Ele era filho de mãe americana, filha de imigrantes alemães, e o pai era austríaco. Nessa época, o que imperava nos Estados Unidos, o auge, era o vaudeville. Para quem não sabe, o vaudeville era um show de variedades que era tão importante para o show business americano quanto é a televisão e quanto é o cinema hoje. Então, naquela época, quem soubesse cantar, dançar, tocar um instrumento, contar piada ou equilibrar uma bolinha no nariz, não importa o que, a pessoa podia apostar que logo estaria num palco. A incógnita era
Por quanto tempo? 5 minutos ou o resto da vida? Óbvio que isso dependia do talento do artista, né? Esses são Fred Astaire e Adele, a irmã dele, um ano e meio mais velha. Eles só não tinham muito jeito para dançar como tinham uma mãe que era páreo duro. Ela tinha tanta certeza do talento dos filhos que não quis correr riscos. Quando o Fred tinha 4 anos e a Adele 6, ela largou tudo para trás no Nebraska, inclusive o marido, e se mandou com os 2 filhos para Nova York. Logo depois, o marido foi atrás deles, né? Lógico. Quando chegou lá, em Nova York, ela matriculou as crianças em escolas de piano, de dança, e lhes tomava a lição com chinelo na mão. Olha aqui, o Fred e a Adele na escola Alvin School, em 1905. Um detalhe importante, ela tinha tanta certeza que os nomes das crianças logo estariam piscando na Broadway, né, que ela mudou legalmente o nome da família inteira, inclusive do marido, de Austerlitz para Astaire. E como o coração de mãe não se engana, aos 7 anos, em 1906, Fred estreou com a irmã no Vaudeville, em Nova York, com a peça Cyrano de Bergerac. Com um pequeno detalhe, o Fred era a Roxane. Olha lá, porque a Adele era um pouco mais alta que ele, então ele acabou ficando com a Roxane. Nos anos seguintes, eles fizeram um circuito do Vaudeville por todo o país. Eles no Vaudeville aqui. Houve uma pequena interrupção em 1909, quando a mãe os afastou temporariamente do Vaudeville, para que eles passassem 2 anos num banco de escola, o que acabou sendo a única educação formal que eles receberam a vida toda. Mas sabe por que ela fez isso? Porque a Adele estava mais alta que o Fred e o casal ficava parecendo meio estranho, meio esquisito. Então, por isso que eles começaram a colocar o Fred usando cartola. Olha lá. Começou aí a cartola do Fred Astaire. Aliás, o que causou um certo complexo nele, que duraria até o final da vida. Olha aqui os 2 de novo no Vaudeville, em Nova York. Essa é a mamãe, a Anne Astaire. O Fred nunca considerou que a relação da mãe fosse abusiva. Eles sempre tiveram uma ótima relação, tanto é que a Anne continuou dando palpites na carreira do Fred até o final da vida dele, na vida dela, né? Bom, em 1911, eles estavam novamente na estrada, até que em 1917, o Fred com 18 anos e a Adele com quase 20, finalmente eles aportaram na Broadway. E a mãe deve ter pensado, meus garotos estão entregues, né? Aqui, comecinho da carreira, 1920, no Vaudeville ainda, né? Bom, o brilho e o humor da Adele chamavam a atenção, mas nessa altura as habilidades de dançarino do Fred já estavam começando a ofuscar o talento da irmã. Isso aqui tudo no comecinho. Eles foram os primeiros dançarinos brancos a assimilar aquela malícia negra sem ter que pintar o rosto de preto e recorrer à caricatura que era ofensiva naquela época, né? aqueles blackface. E eles adaptaram essa malícia
a uma música que estava começando a surgir. Então, nessa época, o piano de Jerome Kern, de George Gershwin, de Richard Rodgers, Irving Berlin, estavam em plena erupção, produzindo um tipo de música que ninguém tinha visto ainda na Broadway. Então, essa Broadway do Fred Astaire, da Adele e do Jerome Kern, desses compositores, exceto o Jerome Kern, que era um pouquinho mais velho, mas todos os outros, eles tinham todos a mesma idade, 20 e poucos anos. Então, é claro que essa turma toda não demoraria a dominar a Broadway, Londres, e assim que deixasse de ser muda, Hollywood. Né? Nessa época ainda não... Então, a primeira canção que eu cantei para vocês se chama Fascinating Rhythm e fez parte do primeiro grande sucesso de Fred e Adele Astaire na Broadway, que se chama Lady Be Good. Lady Be Good foi o primeiro sucesso com músicas de George Gershwin. Lady Be Good. Uma curiosidade, esse musical, Lady Be Good, teve uma versão, ouçam bem, um musical, teve uma versão para Hollywood, mas o filme era mudo. Não me pergunte como eles fizeram isso, mas... E 3 anos depois, veio outro grande sucesso. Aqui, o Fred, com o George Gershwin e o Ira Gershwin, que eram os compositores do Lady Be Good e desse próximo musical, que eu vou falar para vocês, que se chamava Funny Face. Esse musical tem várias canções que ficaram famosas, mas não temos tempo de cantar todas, então eu vou cantar para vocês a que provavelmente seja a mais famosa de todas. Life has just begun. Jack has found his due. Don't know what you've done, but I'm all thrilled. How could words express your divine appeal? You can never guess all the love I feel. From now on, darling, I insist. For me, no other girls exist. It's wonderful. It's marvelous. You should care for me. So nice. It's paradise. It's what I love to see. You've made my life so glamorous. You can't blame me for feeling amorous. Oh, it's wonderful. It's marvelous that you should care for me. You've made my life so glamorous. You can't blame me for feeling amorous. Oh, it's wonderful. It's marvelous that you should care for me.
that you should care for me. Oh, that you should care for me. Muito obrigado. Eles aqui no Funny Face, numa cena, e aqui o Funny Face foi feito foi filmado 30 anos depois. E adivinha quem fez o mesmo papel da Broadway 30 anos depois no cinema? Fred Astaire. Ele fez o mesmo papel 30 anos depois, junto com a Audrey Hepburn. Outro detalhe, depois que fechou o Funny Face na Broadway, o Fred e a Adele foram para Hollywood para um teste na Paramount Pictures, mas eles foram considerados inadequados para filmes. Fazer o quê, né? O próximo trabalho da dupla, a linda da Audrey Hepburn, e o próximo trabalho deles na Broadway foi The Bandwagon, em 1931, que também foi transformado em filme em 1953, ou seja, 20 anos depois, e adivinha quem era o protagonista do filme 22 anos depois? Fred Astaire. Mas isso depois eu vou falar desse filme daqui a pouquinho, tá? Vocês viram que o Lady Be Good foi em 1924, depois o Funny Face foi em 27 e o Bandwagon foi em 31. Mas por que um intervalo tão longo entre os espetáculos? Porque entre ensaios, ficar em cartaz, eles ficavam quase 3 anos cada um. Quando um espetáculo fechava na Broadway, eles faziam uma turnê pelos Estados Unidos, por pelo menos 10 cidades, e depois eles iam para Londres, onde às vezes a temporada era até mais longa que em Nova York. Bom, e apesar do imenso sucesso que foi do Bandwagon, essa foi a última peça dos irmãos Fred e Adele Astaire. Acontece que, numa dessas temporadas em Londres, a Adele conheceu Lord Charles Cavendish, que era filho do Duque de Devonshire. Ela se casou com ele em 1932, mudou-se para o seu castelo de 200 quartos, na Irlanda, e com isso, lá se foi a dupla Fred e Adele Astaire. Eles no The Bandwagon. E aqui o casal, Lord Charles Cavendish e Adele Astaire. Não que isso fosse o fim do mundo para o Fred. É verdade que depois de 26 anos trabalhando juntos, ele podia até dançar de olhos fechados com a irmã. Mas só que, convenhamos, a dupla com a Adele tinha um probleminha. Eles não podiam desempenhar papéis românticos um com o outro, porque o mundo inteiro sabia que eles eram irmãos. E isso limitava um pouco, né, os números e aquele clima que as plateias sonhavam e gostavam de levar para casa. E não que ele soubesse também muito bem como criar esse clima, né? Porque, afinal de contas, ele só teve uma parceira desde os 4 anos de idade, que era a irmã. No próximo musical, bom, esse foi o próximo musical do Fred, primeiro sem Adele, que se chamava Gay Divorce, com músicas de nada mais, nada menos que Cole Porter. Aqui. Ele no Gay Divorce. E essa aqui era a Claire Lucy, que foi a parceira de Fred, a primeira, depois da vida toda, com a irmã. E ela tinha que gritar com ele: "Vamos lá, Fred, me agarre. Eu não sou sua irmã." E tudo isso
ao som de uma canção que com certeza você já deve ter ouvido em algum lugar. Like the beat, beat, beat of the tom-tom when the jungle shadows fall. Like the tick, tick, tock of the stately clock as it stands against the wall. Like the drip, drip, drip of the raindrops when the summer shower hit through. So a voice within me keeps repeating, you, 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 night and day. You are the one. Only you beneath the moon and under the sun. Whether near to me or far, it's no matter, darling, where you are, I think of you. Night and day, night and day. Why is it so that is longing for you follows wherever I go? In the roaring traffic's boom, in the silence of my lonely room, I think of you. Night and day, night and day, under the height of me, doesn't know such a hungry yearning burning inside of me, and this torment won't be through till you let me spend my life making love to you day and night, night and day. And this torment won't be through till you let me spend my life making love to you day and night, night and day, night and day, night and day. Muito obrigado. Bom, o sucesso foi arrasador do Gay Divorce, mas seria a última vez que a Broadway veria Fred Astaire em pessoa, porque poucos meses depois ele estaria de novo nos luminosos da vizinhança, mas nos cartazes do cinema. O chefe de produção da RKO Radio Pictures tinha visto Fred em The Gay Divorce e achou que ele poderia ser a salvação do estúdio que estava à beira da falência. Aliás, todos os estúdios iam mal, né? Em 1933, vocês sabem que em 29 teve a queda da Bolsa e os Estados Unidos entrou naquela crise, na Grande Depressão. Então, a Paramount estava a ponto de fechar, a Universal só estava saindo do vermelho graças a esse cara, ao Drácula, ao Frankenstein e à Múmia. Era isso que fazia sucesso
naquela época no cinema. Então o Fred aceitou uma proposta de $1.500 por semana para aparecer num filme chamado Flying Down to Rio, mas ele só pediu alguns dias para acertar um pequeno detalhe, um compromisso que ele tinha em Nova York, que era se casar. Assim como a irmã Adele laçou o filho do duque inglês, o Fred ia casar com uma jovem socialite milionária americana chamada Phyllis Potter. Ela era viúva e mãe de um filho. Nessa foto aqui, foi logo depois do casamento, depois da lua de mel, eles pegando um avião de Nova York para Hollywood. Aqui os dois, Phyllis e Fred. Segundo todos os registros, foi um casamento muito feliz, apesar de uma característica que teria abalado qualquer paixão menos firme, que é o seguinte: incapaz de pronunciar os R's, ela chamava o Fred de Fred. Fred. Era muito amor, né? Aqui, ó, algumas fotos da família. A Phyllis com o Fred, esse menino, filho mais, o filho mais velho da Phyllis, o menino era o mais velho dos dois. Aqui, o Fred com a filha mais nova, e aquela ali a titia, a Adele, retirada do show business. E aqui foi uma foto a capa da revista Life, com o Fred dando alguns primeiros passos pro filho no sapateado. E aqui, os dois casais, Fred com Phyllis, Adele com o Lord, na taperinha que eles moravam na Irlanda. Ali. E aqui, os três filhos, o Fred e a avó, a mãe do Fred, a Anne. Bom, o chefe da produção da RKO declarou, abre aspas, apesar das orelhas enormes e daquele queixo pontudo, seu charme é tão tremendo que superará tudo. E ele estava certo. Para começar, o Fred Astaire salvou a RKO da falência, porque os 10 filmes que ele fez até 1939 renderam ao estúdio $30 milhões. Se você for pensar $30 milhões hoje, talvez não seja muito dinheiro, mas em início dos anos 30, era muito dinheiro. Mas o Fred fez mais. Ele salvou o próprio filme musical, que corria risco de extinção, e definiu os parâmetros que todos os diretores, coreógrafos e dançarinos no cinema seguiriam nos próximos 30 anos. No primeiro filme dele na RKO, em 1933, ele ainda era o 5º nome no elenco. Atrás, inclusive, de uma garota que dançava pelos estúdios ali, e ninguém sabia muito bem o que fazer com ela, que era Ginger Rogers. Aqui são os filmes dele, os 10 filmes que ele fez na RKO. 34, Roberta em 35, Piccolino em 35, Nas Águas da Esquadra 36, Ritmo Louco, Vamos Dançar, Cativo e Cativante, Dance Comigo, e o último, que foi A História de Irene e Vernon Castle. Que feia, né? Ginger Rogers. O Fred era ainda o 5º nome no primeiro filme, mas o número de dança que eles fizeram naquele primeiro filme foi um mega sucesso que
Foi o trampolim dele para o estrelato. Esse aqui foi a versão do musical da Broadway, que era The Gay Divorce, que foi a versão para o cinema, que não sei se vocês notaram, se chama The Gay Divorcee. Porque o estúdio achou que era um escândalo falar que o divórcio era alegre. Então eles falaram, não podemos colocar esse nome que vai ser um escândalo. Então vamos colocar aqui a divorciada que é alegre. E então o nome se chama The Gay Divorcee. Todas as canções do Cole Porter foram tiradas, menos Night and Day, obviamente que eles não eram loucos, né? E foi um mega sucesso. O próximo filme, olha aqui os dois, o Gay Divorcee. E o próximo filme deles foi Roberta. E é desse filme a próxima canção que eu vou cantar para vocês. I won't dance, don't ask me. I won't dance, don't ask me. I won't dance, madam, with you. My heart won't let my feet do things that they should do. You know what? You're lovely. You know what? You're so lovely. And oh, what you do to me. I'm like an ocean wave that's bumped on the shore. I feel so absolutely stumped on the floor. When you dance, you're charming and you're gentle, especially when you do the continental. But this feeling isn't purely mental. For heaven rest us, I'm not asbestos, and that's why I won't dance. Why should I? I won't dance. How could I won't dance. Merci beaucoup. I know that music leads the way to romance. So if I hold you in my arms, I won't dance. I know that music leads the way to romance. So if I hold you in my arms, I won't dance. Obrigado. Tem uma outra canção desse filme que, apesar de não ser do repertório do Fred Astaire, eu não posso deixar de cantar para vocês. No filme, quem cantava era uma outra atriz chamada Irene Dunne, e a música era dançada pelo Fred e Ginger Rogers. Tenho certeza que vocês já ouviram também essa música em algum lugar. Day, ask me how I knew my true love was true.
of course, replied, something here inside cannot be denied. They said someday you'll find all who love are blind. When your heart's on fire, you must realize smoke gets in your eyes. So I chafed then, and I gaily laughed to think they could doubt my love. Yet today my love has flown away. I am without my love. Now, letting friends deride, tears I cannot hide. So I smile and say, when a lovely flame dies, smoke gets in your eyes. So I chafe and I gaily laugh to think they could doubt my love. Yet today my love has flown away. I am without my love. Now, letting friends deride, tears I cannot hide. So I smile and say, when a lovely flame dies, smoke gets in your eyes. Smoke gets in your eyes. Smoke gets in your eyes. Muito obrigado. Obrigado. O próximo filme se chama Top Hat, que no Brasil foi traduzido para O Picolino. Eu sempre adoro as traduções que eles fazem para os nomes dos filmes. Com canções de Irving Berlin, eles sempre lindos, né? E essa foto que eu acho linda, o Fred e a Ginger Rogers com o Irving Berlin, o compositor das canções. Esse filme foi o maior sucesso da dupla Astaire e Rogers. Eu gostaria de cantar pelo menos 3 músicas desse filme aqui. Todas elas viraram clássicos. Mas como nosso tempo é curto, eu vou cantar uma só, mas não é qualquer música. Essa canção concorreu a um Oscar de melhor canção em 1936 e, apesar de não ter ganho, não impediu que ela se tornasse um dos maiores sucessos da carreira de Fred Astaire. Heaven, I'm in heaven.
and my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing, cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and the cares that hang around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak when we're out together dancing, cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak, but it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out swimming in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arm about you. The charm about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing, cheek to cheek. Edson Guilard na bateria. Manuel Cruz contrabaixo. Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak, but it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arm about you. The charm about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing, out together dancing, out together dancing, cheek to cheek. Muito obrigado. Nessa altura, o Fred Astaire já era um astro, né? Um astro, ele tinha total poder de decisão, de criação, e ele tinha, inclusive, uma porcentagem nos lucros dos filmes, que era uma coisa raríssima nos contratos de todos os atores daquela época. A próxima música é do filme Swing Time, que no Brasil se chamou Ritmo Louco.
As canções é do Jerome Kern. Eles aqui no Swing Time. Para vocês terem uma ideia, teve uma sequência nesse filme que foi repetida 38 vezes pelo diretor, até que o Fred ficasse satisfeito. Ele era extremamente perfeccionista. E ele ficar satisfeito e os pés da Ginger Rogers sangrarem. Esse filme também tem muitas canções que se tornaram clássicas, mas como vocês sabem, a gente não pode cantar todas, né? Eu vou cantar para vocês a mais famosa. Essa canção ganhou um Oscar de melhor canção original e ela se tornou o maior sucesso da carreira do Fred Astaire. Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you and the way you look tonight. Yes, you're lovely, with your smile so warm and your cheeks so soft. There is nothing for me but to love you, just the way you look tonight. With each word, your tenderness grows, tearing my fear apart. And that laugh that wrinkles your nose touches my foolish heart. Lovely, never change. Keep that breathless charm. Won't you please arrange it? 'Cause I love you, just the way you look tonight. With each word, your tenderness grows, tearing my fear apart. And that laugh that wrinkles your nose touches my foolish heart. Lovely, never change. Keep that breathless charm. Won't you please arrange it? 'Cause I love you, just the way you look tonight. Just the way you look tonight.
Obrigado. Obrigado. O próximo filme era Follow the Fleet, que no Brasil era Nas Águas da Esquadra. Olha aqui essa foto. As canções são do mestre Irving Berlin, e nesse filme o Fred trocou a cartola e o fraque por um cap de marinheiro, como vocês veem lá, e foi realizado justamente com a intenção de mostrar que o Fred não era aquele almofadinha que só andava de fraque, que ele podia fazer também outros papéis diferentes do que era o habitual, né? E apesar de não ser um dos maiores filmes da dupla Astaire e Rogers, ele rendeu essa bela canção aqui que eu vou cantar para vocês. E a gente vai fazer ela num ritmo um pouco mais bossa nova, tá? Para dar uma... There may be trouble ahead, but while there's music and moonlight and love and romance, let's face the music and dance. Before the fiddlers have fled, before they ask us to pay the bill, and while we still have that chance, let's face the music and dance. Soon we'll be without the moon, humming a different tune, and then there may be teardrops to shed. So while there's music and moonlight and love and romance, let's face the music and dance. Soon we'll be without the moon, humming a different tune, and then there may be teardrops to shed. So while there's music and moonlight and love and romance, let's face the music and dance, dance. Let's face the music and dance. Obrigado. Esse próximo filme se chama Shall We Dance, que foi traduzido para Vamos Dançar. Até aqui, né? As canções dos irmãos Gershwin. Aqui, o George Gershwin nos bastidores do filme, tomando um chá com a Ginger Rogers. Essa foto aqui, lá no canto de lá, o George Gershwin. A do meio ela se chama Dorothy Fields, e esse aqui é o Jerome Kern. O Jerome Kern e a Dorothy Fields são os compositores de The Way You Look Tonight, que eu cantei para vocês.
e que ganhou um Oscar, né, como eu disse, e a Dorothy Fields foi a primeira mulher compositora a ganhar um Oscar. Depois, isso foi acontecer mais de 40 anos depois, novamente. E essa foto aqui é o seguinte. Bom, durante a produção desse filme, o George Gershwin, que eu mostrei para vocês lá, ele já estava sofrendo com um tumor cerebral que logo o mataria. Ele morreu muito jovem, morreu com 38 anos, 2 meses após o lançamento do filme. E aí ele foi póstumamente nomeado a um Oscar de melhor canção por essa próxima canção agora que eu vou cantar para vocês, que apesar de não ter ganho, ela não deixou de se tornar um clássico indestrutível, né? Como vocês vão ver. Our romance won't end on a sorrowful note, though by tomorrow you're gone. The song is ended, but as the songwriter wrote, the melody lingers on. They may take you from me, I miss your fond caress, but though they take you from me, I still possess the way you wear your hat, the way you sip your tea, the memory of all that. No, no, they can't take that away from me, the way your smile just beams, the way you sing off key, the way you haunt my dreams. No, no, they can't take that away from me. We may never meet again on the bumpy road to love. Still I always keep the memory of the way you hold your knife, the way we danced to 3, the way you've changed my life. No, no, they can't take that away from me. No, they can't take that away. They can't take that away. They can't take that away from me. Muito obrigado. A maioria dos críticos, comentaristas de filmes e de dança consideram a Ginger Rogers a maior parceira de dança do Fred Astaire. Ele mesmo declarou numa entrevista em 1976 que a Ginger foi mesmo sua melhor parceira, porque ela se destacou das outras, porque não só porque ela era superior como dançarina, mas porque ela era uma ótima atriz e ela era muito intuitiva. E ela percebeu que a atuação não podia parar quando a dança começava. E isso transmitia para o público a impressão que dançar com Fred Astaire era assim, a melhor experiência do mundo que podia ter. Mas, apesar do sucesso, o Fred não estava disposto a ter a sua carreira vinculada para sempre com a Ginger Rogers. E tem um detalhe, preparem-se para a dura realidade. Se dependesse do Fred, ele nunca teria feito dupla com a Ginger Rogers. Ele podia ter feito, no máximo um filme, 2. Não mais. Na verdade, segundo as más línguas, eles se odiavam. O Fred achava que a Ginger Rogers era cafona. E uma vez ele quase apanhou da mãe dela, porque ele criticou um vestido
esse vestido aqui de penas de avestruz que ela estava usando e que ele fazia com que ele espirrasse. Eu acho que foi até nessa hora aqui, ó. Ele está meio com cara de quem vai espirrar ali, não está? Bom, por conta disso, o Fred Astaire, que dava as cartas, né, na RKO, ele convenceu o estúdio a fazer o próximo filme sem a Ginger Rogers. E esse filme se chama A Damsel in Distress, que teve a tradução maravilhosa, Cativa e Cativante. E a parceira dele se chamava Joan Fontaine, que é essa moça aqui, que não dançava nada. Ela não sabia dançar. Limaram a Ginger Rogers, colocaram a Joan Fontaine. Conclusão, foi o maior fracasso da carreira do Fred Astaire. Mas, apesar do fracasso de bilheteria, o filme foi indicado a 2 Oscars, que tinha canções lindas do George e Ira Gershwin. E é desse filme a próxima canção que eu vou fazer para vocês, e que no começo da letra ele fala mais ou menos o seguinte: o homem que vive apenas para ganhar dinheiro vive uma vida que não é necessariamente ensolarada. Da mesma forma que o homem que trabalha só pela fama não garante que o tempo não vai apagar o seu nome. O fato é que o único trabalho que realmente traz prazer, e é um trabalho que serve tanto para as meninas como para os meninos, é apaixonar-se. E você não vai se arrepender. Esse é o melhor trabalho de todos, se você conseguir. The man who only lives for making money lives a life that is unnecessary, sunny. Likewise, the man who works for fame, there's no guarantee that time won't erase his name. The fact is, the only work that really brings enjoyment, it's the kind that is for girl and boy meant. Fall in love and you won't regret it. That's the best work of all, if you can get it. Holding hands at midnight, neath a starry sky. Nice work if you can get it, and you can get it if you try. Strolling with the one girl, sighing sigh after sigh. Nice work if you can get it, and you can get it if you try. Just imagine someone waiting at a cottage door, where two hearts become one. Who could ask for anything more? Loving one who loves you, and then taking that vow. It's nice work if you can get it, and if you get it, won't you tell me how? Obrigado. Bom, depois do fracasso que tinha sido Cativa e Cativante, o Fred teve que enfiar o rabinho no meio das pernas e engolir a Ginger Rogers de novo, no próximo filme. Se eles já se odiavam antes, imagina o climão que deve ter sido essa produção, né? O filme se chama Carefree, que no Brasil se chamou Dance Comigo, e teve canções do gênio Irving Berlin. Os dois aqui, no Carefree. Esse filme, olha só, o climão, né? O climão. Esse foi o filme mais curto da dupla Fred
Fred Astaire e Ginger Rogers, só teve dois números musicais. E um deles é essa próxima canção aqui, que ela foi indicada a um Oscar, mas não venceu, mas não impediu que ela se tornasse um grande sucesso. Must you dance? Every dance with the same fortunate man. You have danced with him since the music began. Won't you change partners and dance with me? Must you stand quite so close with your lips touching his face? Can't you see I'm longing to be in his place? Won't you change partners and dance with me? Ask him to see this one out, and while you're alone, I tell the waiter to tell him he's wanted on the telephone. You've been locked in his arms ever since heaven knows when. Won't you change partners and then you may never want to change partners again. You may never want to change partners again. Obrigado. Depois desse filme veio esse, que eles traduziram Ipsis Literis, que é a história de Vernon e Irene Castle. Esse filme, apesar de ter sido sucesso, devido aos altos custos de produção, deu prejuízo para o estúdio. E talvez tenha sido esse o motivo para o Fred Astaire deixar esse estúdio, o RKO, né, depois de 10 anos, em 1939, e foi buscar outras oportunidades de filmes. Fato que teve resultados variados, embora geralmente bem-sucedidos. Um detalhe curioso: dos 9 filmes da dupla Fred e Ginger, houve só um único beijo deles na tela. E ainda esse beijo era ainda no filme Dance Comigo, mesmo assim num sonho da Ginger. Porque dizia-se que a Phyllis, esposa do Fred, verde de ciúmes, proibia terminantemente as cenas de beijos. Sabe, quem manda em casa sabe como que é, né? Mal sabia ela que o Fred e Ginger já tinham feito bem mais do que se beijar num rápido romance que eles tinham tido em Nova York antes do Fred se casar. Bom, a primeira parceira do Fred pós-Ginger foi a formidável Eleanor Powell. A Eleanor Powell, ela era considerada a Fred Astaire de saias. Ela foi a maior dançarina de sapateado da geração dela, talvez de todos os tempos. Os dois juntos aqui. E eles fizeram esse filme chamado Melodia, da Broadway, de 1940.
Broadway Melody of 1940. E quem fez as canções desse filme foi nada menos do que Cole Porter. E, apesar de várias músicas originais, né, feitas para o filme, uma delas, inclusive, uma das coisas mais bonitas de Cole Porter, chamada I Concentrate on You, que é desse filme, a música que fez mais sucesso nesse filme foi uma música composta 5 anos antes para um musical chamado Jubilee, e que acabou sendo a cena mais importante do filme. E a canção é essa que eu vou cantar para vocês. E tem uma outra curiosidade. Vocês já ouviram falar no Haroldo Barbosa? O Haroldo Barbosa foi uma das figuras mais importantes da nossa música. Ele foi jornalista, foi compositor, e ele era especialista em fazer versões para o português de músicas estrangeiras. Ele fez mais de 300 versões de estándares americanos para o português. Inclusive dessa música que eu vou cantar para vocês. Ele fez uma versão em 1945, e quem gravou foi o Orlando Silva. E o Cole Porter, quando ouviu essa gravação do Orlando Silva, da música dele, falou: essa sem dúvida é a melhor gravação dessa música de todas que eu já ouvi. Não foi uma opinião qualquer, né? Foi a do Cole Porter. Só nós dois, juntos no mesmo abraço, e a lua em pedaços baila no ar. When they begin, it brings back the sound of music so tender. It brings back a night of tropical splendor. It brings back a memory evergreen. I'm with you once more under the stars, and down by the shore an orchestra's playing, and even the palms seem to be swaying when they begin to live it again. Is past all endeavor, except when the tune touches my heart, and there we are, swearing to love forever, and promising never, never to part. What moment divine, what rapture serene. Two clouds came along to disperse the joys we had tasted. And now when I hear people curse the chance that was wasted, I know but too well what I mean. So don't let them begin,
Let the love that was once a fire remain an ember. Let it sleep like the dead desire I only remember. When they begin. Oh yes, let them begin, they begin. Make them play to the stars that were there before. Return above you till you whisper to me once more, darling, I love you. And we suddenly know what heaven we're in. When they begin, they begin. When they begin, they begin. When they begin, they begin. Muito obrigado. O Fred fez 2 filmes com a Rita Hayworth. O primeiro se chama... deixa eu mostrar essa. O Fred, a Eleanor Powell e o Cole Porter, compositor das músicas nos bastidores do filme. E eles dois aqui também numa das danças do filme. O primeiro filme dele com a Rita Hayworth se chamava You'll Never Get Rich, que no Brasil se chamou Ao Compasso do Amor, que tinha canções também de Cole Porter. Olha os dois aqui. Quando esse filme estava em produção, a revista Life fez uma capa onde aparecia a Rita Hayworth ajoelhada em cima da cama, vestindo uma camisola. E essa foto se tornou um dos pin-ups. Sabe o que é pin-up, né? Aquelas mulheres que ficavam sentadas assim, aquela coisa sensual. Foi o pin-up mais amplamente distribuído de todos os tempos, que é essa foto aqui. Detalhe, o Fred Astaire conhecia a Rita, cujo nome verdadeiro era Margarita Carmen Cancino, desde criança, porque a Rita era filha de um casal, Eduardo e Elisa Cancino, que era uma famosa dupla de dançarinos da Broadway, na mesma época, nos anos 20, na mesma época que o Fred atuava com a irmã, com a Adele. A Rita enfrentou os intensos hábitos de ensaio do Fred Astaire sem reclamar de nada, o que não era uma tarefa nada fácil, uma tarefa árdua. Ele era muito perfeccionista, mas esse esforço valeu muito a pena, porque esse filme foi um grande sucesso e fez da Rita uma estrela. Ela era pouco conhecida ainda, e o filme fez dela uma estrela. Além de dar um impulsinho bem-vindo para a carreira do Fred, que ele estava sentindo que a carreira dele, depois que ele rompeu com a Ginger Rogers, que a carreira dele estava meio que esfriando, então foi bom para todo mundo. E devido ao sucesso desse primeiro filme, a dupla fez outro filme chamado You Were Never Lovelier, que no Brasil se chamou Bonita Como Nunca, e que tinha canções de Jerome Kern e Johnny Mercer. Eles aqui numa cena do filme. E essa próxima canção é desse filme e é uma das minhas preferidas
do cancioneiro de Fred Astaire. Se chama I'm Old Fashioned. I am not such a clever one about the latest fads. I admit I was never one adored by local lads. Not that I ever tried to be a saint. I'm the type that the classify as quaint. I'm old-fashioned. I love the moonlight. I love the old-fashioned things. The sound of rain upon a window pane, the starry song that April sings. These your fancies are passing fancies, but sigh inside, holding hands. This my heart understands. I'm old-fashioned, but I don't mind it. That's how I wanna be, as long as you agree. Just stay old-fashioned with me, with me, with me. Muito obrigado. O próximo filme se chama The Sky's the Limit, que teve uma tradução literal que se chamava no Brasil Tudo por Ti. E tinha canções de Harold Arlen, Johnny Mercer. Esse filme tem essa próxima canção. É muito importante, porque é uma canção que o Fred Astaire declarou, abre aspas, esta é a melhor música feita especialmente para mim. E, além disso, não é esse, gente, é o de trás, tá? Além disso, ele forneceu para o Fred Astaire uma oportunidade de atuar num papel dramático, um papel sério. Isso confundiu um pouco os críticos e o público, que eles estavam acostumados a ver o Fred naqueles papéis charmosos, felizes, né? Talvez por isso tenha sido um sucesso modesto esse filme. Mas a canção ficou para a eternidade, era a música preferida do Fred Astaire, e talvez vocês a associem ao Frank Sinatra, porque o Sinatra cantou essa canção em várias oportunidades durante a carreira. Outro detalhe, essa performance do Fred Astaire para essa próxima canção levou 2 dias e meio para ser filmada após 7 dias de ensaio. Quer dizer, ele não era fácil, né? Mas a canção é belíssima. Vocês já ouviram em algum momento. It's quite a tree. There's no one in the place except you and me. So set 'em up, Joe. I got a little story you should know.
We're drinking, my friend, to the end of a brief episode. Making one for my baby and one more for the road. I got a routine, drop another nickel in the machine. I'm feeling so bad. Can't you hear the music? Easy and sad. I could tell you a lot, but you gotta be true to your code. So make it one for my baby, and one more for the road. You never know it, but buddy, I'm a kind of poet, and I've got a lot of things I like to say. And when I'm gloomy, why don't you listen to me till it's talked away? Well, that's how it goes. And Joe, I know you're getting anxious to close. Thanks for the cheers. I hope you didn't mind my bending your ear. But the starch that I found must be drowned, or it soon might explode. Make it one for my baby, one more for the road. The long, long road. So long, Joe. Obrigado. Sempre inseguro e sempre acreditando que a carreira dele estava começando a vacilar, Fred Astaire surpreendeu o público ao anunciar sua aposentadoria durante a produção desse filme aqui, Blue Skies, que no Brasil se chamou Romance Inacabado. O filme foi estrelado pelo Fred e pelo Bing Crosby, que também era uma grande estrela na época. E esse filme não tinha nenhuma música nova. Todas as músicas eram de musicais antigos. Mas a aposentadoria do Fred não durou muito. Ele voltou no filme Easter Parade, em 1948, que no Brasil se chamou Desfile de Páscoa, e tinha canções de novo do Irving Berlin. Fred Astaire, Judy Garland, em cenas do filme. Aqui, o Fred, Judy Garland e o Irving Berlin, compositor. Quem tinha sido escolhido para fazer esse filme era o Gene Kelly, mas ele quebrou o tornozelo jogando voleibol poucos dias antes do início das gravações do filme, e ele convenceu o Fred Astaire a substituí-lo. E não foi uma ideia nada má dele cancelar a aposentadoria, porque esse filme aqui foi o maior sucesso financeiro, não o maior sucesso de crítica, mas o sucesso de grana, o maior sucesso financeiro tanto para o Fred Astaire quanto para a Judy Garland, que também estava no elenco,
E, além disso, ganhou um Oscar de melhor trilha sonora, e é desse filme essa próxima canção que eu vou fazer para vocês. If I seem to scintillate, it's because I got a date with a package of the good things that come with love. You don't have to ask me, I won't waste your time. But if you should ask me why I feel so blind, stepping out with my baby can't go wrong, 'cause I'm in right. It's for sure, not for maybe, that I'm all dressed up tonight. Stepping out with my honey can't be bad, to feel so good. Never felt quite so sunny, and I keep on knocking wood. That be smooth sailing, 'cause I'm trimming my sails with my top hat and my white tie and my tails. Stepping out with my baby can't go wrong, 'cause I'm in right. Ask me when will the big day be tonight. Obrigado. Foi um super sucesso o desfile de Páscoa, e a Metro-Goldwyn-Mayer, que era o estúdio, resolveu repetir a dupla Fred Astaire e Judy Garland num próximo filme que se chama The Barclays of Broadway, em 1949, que no Brasil se chamou Ciúme, Sinal de Amor. Mas, logo no início dos ensaios, ficou claro que a Judy Garland não tinha condições físicas nem emocionais para trabalhar. Vocês sabem, ela era dependente de medicamentos, e ela acabou sendo demitida. E adivinhem quem o estúdio convidou para substituir Judy Garland? Ginger Rogers. Depois de 10 anos, o filme anterior tinha sido em 39 deles, esse foi em 49, foi o único filme colorido deles. E durante a produção desse filme, olha os dois aqui numa foto colorida rara. E foi durante a produção desse filme que o Fred Astaire ganhou o único Oscar da vida dele. E ainda foi um Oscar honorário. Vocês sabem o que é um Oscar honorário, né? Ele não, um Oscar que não concorreu, foi dado em homenagem às suas contribuições e à técnica das imagens musicais. E a próxima música é de um filme chamado Royal Wedding, de 1951, com a Jane Powell. Esse filme também era para ser com a Judy Garland, que estava escalada para o papel, e pelos mesmos motivos anteriores, ela foi demitida, e aqui foi a gota d'água, porque daí ela teve o contrato cancelado com a Metro-Goldwyn-Mayer. A trama desse filme se passa em 1947, e se passa na Inglaterra, e é durante o casamento da Rainha Elizabeth com o Príncipe Philip. E a história do filme é de dois irmãos dançarinos, numa alusão, obviamente, ao relacionamento da vida real do Fred Astaire com a Adele. E é desse filme aqui um dos solos mais famosos do Fred Astaire.
onde ele dança subindo pelas paredes. Não sei se vocês já viram isso. Ele é Johnny Powell, e ele na cena do filme. Esse cenário foi construído dentro de um barril giratório, e a câmera ficava montada de maneira que pudesse girar junto com o barril, ou seja, a sala era a sala que girava, obviamente, né? Não o Fed. Ele estava sempre com o pezinho dele no chão. E a música dessa cena aqui se chama You're All the World to Me. E para cantar essa canção comigo, eu quero chamar uma participação especialíssima da Dudinha, minha sobrinha, que está aqui. Boa noite. Everywhere that beauty glows, you are. Everywhere an orchid grows, you are. Everything that's young and gay, brighter than a holiday. Everywhere the angels play, you are. You're like Paris in April and May. You're New York on a silvery day. A Swiss Alp as the sun grows fainter. You're like lemon when autumn is the painter. Your moonlight on a night in Capri, and Cape Cod looking out of the sea. You're all places that leave me breathless, and no wonder you're all the world to me. Your Lake Como when down as a glow. Your Sun Valley right after the snow. A museum, a Burton Palace. You're my shining aurora borealis. You're like Christmas at home by a tree, the blue calm of a tropical sea. You're all places that leave me breathless, and no wonder you're all the world to me. You're like Christmas at home by a tree, The blue calm of a tropical sea. you're all places that leave me breathless, And no wonder you're all the world to me. Obrigada. Dudinha, fica aqui, fica por aqui, porque você vai cantar outra comigo. Você vai cantar uma só? Não, né, gente? Olha, em 1952, foi lançado um filme que vocês já devem ter ouvido falar em algum lugar. Olha lá, gente. Fácil, né? É difícil fazer parecer fácil. Cantando na Chuva. Em 52, esse filme foi lançado.
Foi estrelado pelo Gene Kelly, pela Debbie Reynolds, como vocês sabem, aqui. E esse filme não tinha nenhuma música original. Todas as músicas do Cantando na Chuva são músicas de musicais da Metro-Goldwyn-Mayer antigos, entre 1929 e 1939. E todas elas compostas por uma dupla de compositores, Nacio Herr Brown e Arthur Freed. O Arthur Freed, inclusive, era um dos produtores da Metro-Goldwyn-Mayer. Esse filme, não preciso dizer para vocês, né? Foi um mega sucesso. E, por causa do sucesso dele, a Metro resolveu repetir a mesma fórmula no ano seguinte, dessa vez com canções de outra dupla, Arthur Schwartz e Howard Dietz, e o filme se chama The Bandwagon, que no Brasil se chamou A Roda da Fortuna. Não sei se vocês se lembram que The Bandwagon foi a última peça na Broadway do Fred e com a Adélia Astaire, que eu falei que eu ia falar do filme mais tarde, né? Então, 22 anos depois, o Fred fez o mesmo papel que ele tinha feito na Broadway, só que dessa vez com a Cyd Charisse. Os dois aqui. A Cyd Charisse com o Vincent Minnelli, que foi o diretor do filme. E desse filme... Bom, a história do filme é o seguinte. O artista está com a carreira em baixa e ele acha que um novo show na Broadway vai reacender a sua carreira. Durante a produção desse filme, o Fred recebeu a notícia que a sua esposa, Phyllis, estava com câncer de pulmão. E isso o abalou muito psicologicamente, e ele quis interromper o trabalho, mas mesmo assim ele terminou o filme. Então, esse filme, como eu falei para vocês, era um filme de músicas antigas, só que a dupla Schwartz e Dietz escreveu uma canção nova para o filme, especialmente para o filme. Essa canção se chama That's Entertainment, que, além de ter sido um grande sucesso, ela virou um hino do show business americano. Vamos fazer, Dudinha? Everything that happens in life can happen in a show. You can make them laugh, you can make them cry. Anything can go. The clown with his pants falling down, or the dance that's a dream of romance, or the scene where the villain is mean, that's entertainment. The lights on the lady in tights, or the bride with a guy on the side, or the ball where she gives him her all, that's entertainment. The plot can be hot, simply teeming with sex, a gay divorcee who is after her ex. It can be Oedipus Rex, where the chap kills his father and causes a lot of bother. The clerk who is thrown out of work by the boss, who is thrown for a loss by a skirt, who is doing him dirt. The world is a stage, the stage is the world of entertainment.
The world is a stage is a world of entertainment. Dudinha, obrigado, meu amor. Obrigada. Ela é uma advogada, mas que está com o pé no show business, né? Obrigado, Dudinha. Pessoal, antes de cantar a última música, eu quero dizer que faltaram muitas músicas importantes. É muito difícil resumir a carreira de alguém, uma carreira de mais de 70 anos, em 1 hora e pouco, 1 hora e meia de show, né? Sem cometer grandes injustiças. Eu gostaria de ter cantado pelo menos mais umas 10 músicas para vocês, mas fica para uma próxima, para o volume 2. Sempre impecável, Fred Astaire e Cary Grant eram chamados os atores mais bem vestidos dos filmes americanos. E Astaire permaneceu um ícone da moda masculina, mesmo nos seus últimos anos, sempre evitando a gravata branca, a cauda e a cartola que ele odiava. Sabemos por quê, né? Vinha um complexo lá da Roxane, provavelmente, lá no começo da carreira. Ele aqui, sempre muito bem vestido. Se vocês acham que ele era rigoroso no trabalho, nos ensaios, ele triplicou esse rigor quando se tratava da sua vida pessoal. Ele dedicava o seu tempo livre à família, aos hobbies que ele tinha, que eram corridas de cavalos, tocar bateria, golfe. Ele nunca deixou ninguém chegar perto. Nunca se misturou com Hollywood, o que talvez ele tenha feito muito bem, né? Ele evitava festas, porque inevitavelmente ele tinha que dançar com a anfitriã, e essa molhadinha, por estar dançando com Fred Astaire, se transformava naquele saco de batata, né? Que ele tinha que arrastar pelo salão. Não dava entrevistas, os repórteres perguntavam sobre dança, e ele dizia que não entendia o suficiente do assunto para falar a respeito. Eu acho que ele dava uma de Glória Pires, né? Lá eu não sou capaz de opinar sobre esse assunto. A invariável e irritante pergunta que sempre faziam para ele, de quem tinha sido sua parceira favorita, ele respondia, sempre irritado. Foi o Gene Kelly, no filme Ziegfeld Follies. O que ele tinha para esconder, o Fred Astaire, senão o endereço do alfaiate dele? Nunca se soube que se metesse em escândalos. Para dizer a verdade, desde que a esposa dele faleceu, em 1954, nunca se soube que ele tivesse uma namorada, exceto quando, para espanto geral, ele voltou a se casar em 1980, aos 81 anos, com Robin Smith, que tinha 36. Ela era jockey. Aqui. Ele era um aficionado por corridas de cavalos, e eles se conheceram nesse meio, e os interesses mútuos se transformaram em romance. Inclusive, se vocês ainda não encontraram o grande amor da vida de vocês, de repente ele nem nasceu ainda, né, gente? Ó, veja lá. O único... depois que ele morreu, em 87, a viúva dele, a Robin, foi uma feroz protetora do nome e da imagem do Fred Astaire. Ela entrou com diversas ações judiciais para impedir qualquer uso não autorizado da imagem ou do nome dele. O único hábito dele, vejam só que interessante, era fumar. Ele fumava em todos os filmes, fumava no dia a dia,
e até posou para anúncios de cigarros. Pelo visto, os pulmões de dançarino continuaram com todo o oxigênio que ele precisava, né? Pois ele permaneceu fisicamente ativo até os 80 anos. Ele começou a andar de skate no final dos anos 70, e aos 78 ele levou um tombo e quebrou o pulso esquerdo andando de skate na garagem da casa dele. Ele andando de skate e ele com o braço quebrado. Vocês gostariam de ver um filme retratando a vida do Fred Astaire? Eu também, mas isso nunca vai acontecer. Nunca vai acontecer por desejo dele próprio. Porque ele deixou declarado que ele não queria, porque ele falou que não existia nenhum ator que pudesse realmente interpretar a história dele. A sua maior admiração era pelo Michael Jackson, que ele dizia que o Michael Jackson era o único que era o seu verdadeiro descendente. Os dois aqui em outro momento. E era uma admiração mútua, porque o Michael fez um clipe homenageando o Fred Astaire. Esse Smooth Criminal. Se vocês entrarem no YouTube, vocês vão ver. O Fred Astaire morreu em 22 de junho de 1987, aos 88 anos de idade, de pneumonia. O seu único desejo foi a oportunidade de agradecer aos fãs por todas essas décadas de apoio. Aqui a capa da People de quando ele morreu. Eu quero muito agradecer a presença de vocês. Que coisa boa olhar assim, ver tantos amigos, tantas pessoas queridas na plateia. Eu queria dizer que hoje, um dia, locais onde se possa fazer um show como esse são cada vez mais raros. A gente sabe muito bem o que faz sucesso hoje em dia, né, na mídia. Os tempos são sombrios, na minha opinião. Vocês sabem o que. E é um privilégio ter um espaço incrível como esse aqui, com toda essa estrutura, para mostrar um repertório que é esse meu, que cá entre nós não é nada comercial, né? Então eu quero agradecer muito o Instituto de Engenharia, quero agradecer demais o Dr. José Eduardo, está aqui, nosso presidente do Instituto. Muito obrigado. A Miriana, infelizmente, não veio, né, Dr. José Eduardo? A Miriana, a nossa vice-presidente, Miriana Marques. Quero agradecer muito o Mário Gil, que está no som. Mário, obrigado. O Rogério, que está gravando para nós todo o show. Quero agradecer a Fabiana e a Gabriela, que estavam lá na frente, cuidando para tudo acontecesse bem aqui. Gente, não para encerrar, eu quero cantar uma música de um filme de 1954 chamado Dead Long Legs, que no Brasil se chamou Papai Pernilongo. É um filme bem famoso, né? Você deve... nesse filme aqui, o Fred já tinha começado a gravar junto com a Leslie Caron, quando a esposa dele, que tinha sido diagnosticada com câncer de pulmão no anterior, faleceu aos 46 anos. Ele ficou tão arrasado que ele quis se desligar do filme, inclusive ele se ofereceu para pagar todas as despesas do que já tinha sido feito, mas o Johnny Mercer, que era o compositor das músicas, o convenceu, e os executivos da 20th Century Fox convenceram que ele trabalhar era a melhor coisa naquele momento. Então ele acabou voltando, acabou terminando o filme. O filme não foi um grande sucesso de bilheteria, mas rendeu essa próxima canção aqui, que foi indicada ao Oscar de melhor canção original, que embora não tenha ganho,
Quem ganhou nesse ano foi Love is a Man Splendor Thing, que vocês conhecem. A canção não ganhou, mas ela se tornou um grande sucesso, principalmente pela gravação posterior do Frank Sinatra. When an irresistible force such as you meets an old immovable object like me, you can bet as sure as you leave. Something's gotta give, something's gotta give, something's gotta give. When an irrepressible smile such as yours warms an old implacable heart such as mine, don't say no, because I insist. Somewhere, somehow, someone's gotta be kissed. So one God who knows what the fates might have in store from the vast, mysterious sky. I try hard, ignoring those lips that I adore. But how long can anyone try? Fight, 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 fight it with all of your might. Chances are some heavenly star spangled night we'll find out as sure as we live. Something's gotta give, something's gotta give, something's gotta give. We'll find out as sure as we live. Something's gotta give, something's gotta give, something's gotta give. Manuel Cruz no contrabaixo. Something's gotta give, something's gotta give. Edson Guilard na bateria. Something gotta give, something's gotta give, something's gotta give. Muito obrigado, gente. Obrigado. Faremos uma próxima. Faltaram muitas músicas. Quero fazer um agradecimento também aqui ao Adolfo, que é o meu padrinho aqui no Instituto. Foi ele que me trouxe. Adolfo Savelli e a Zélia. Obrigado.